Dá uma olhada nesse vídeo. Põe pra gente aí, Elias. Ah, estudantes brigando na porta de uma escola no Jardim Guarabara, na região norte. Olha que coisa feia. Olha que coisa feia, né? Ah, as crianças, essas alunas, né? Brigando aí na porta da escola. Abre o áudio aí, Tony. Olha, um pedaço de pau na mão. Gente, que é isso? Que coisa vergonhosa. Essas imagens foram registradas na porta de uma escola do Jardim. Gente, aparecem outras meninas chutando, olha aí. Uma menina derruba a outra no chão, outras estudantes aparecem, três, quatro ali, ó. Aparece chutando também essa menina. E é briga, pancadaria pra todo lado, gente. Que coisa feia, né? Agora, e o que as autoridades estão fazendo pra a gente até verificar o que aconteceu? Olha aí, parece que aparece um adulto ali, tentando separar a briga, mas um grupo de estudantes fica, tipo, incentivando, gritando alguma coisa ali, né? O Valdivino Silveira, que é conselheiro tutelar, ele está ao vivo comigo aqui, vai trazer mais detalhes sobre esse fato que aconteceu nessa escola na região norte de Goiânia. Valdivino, boa tarde para você. Boa tarde, Eduardo. Boa tarde a todos os telespectadores do Balanço Geral. Nesse caso, como é que o conselho atua numa situação dessa, Valdivino? Loares, nós já fomos até a escola, esse fato aconteceu ontem no período da tarde, né, quase entrando no período da noite. Nós já fomos até a escola hoje no período da manhã, né, marcamos uma reunião com a direção e a coordenação da escola para agora às 14 horas, para a gente identificar os responsáveis por essa barbárie acontecida na porta da escola, né, notificar as famílias e tentar, de alguma forma, contribuir com a sociedade para que isso não possa acontecer novamente, né? Estamos agindo rápido para tentar não deixar isso acontecer novamente, né? Só lembrando, Lares, que eu conheço muito bem essa escola dessa região aí do Jardim Guanabara, é uma escola excelente, com profissionais de educação extremamente cautelosos, mas essas brigas estão acontecendo na saída da escola. E aí eles não conseguem chegar, desvendar, né, chegar até os brigões antes do acontecido. Agora, Valdivino, nesse caso aí tem um agravante que, além das meninas que começaram a briga, tem ali dezenas de outros alunos em volta, incentivando, gritando e até participando das agressões também, o que deixa a situação ainda pior, né? Luares, esses vídeos foram postados em todas as redes sociais. Inclusive, quem filmou também está cometendo crime de incitação à violência. Esses alunos que estão ali do lado, crime ou ato infracional, né, de incitação à violência física. Inclusive, esses alunos que estão aí na filmagem, aí, com certeza nós vamos identificar todos e vamos notificar as famílias para prestar esclarecimento no Conselho Tutelar. E depois de ouvir todos, nós vamos definir qual o tipo de encaminhamentos que iremos fazer. Se iremos imputar a responsabilidade às famílias, se iremos imputar o ato infracional aos adolescentes que ali estão. Mas, de alguma forma, dessa forma não vai permanecer, Loares. Vamos tomar todas as providências necessárias para que isso não volte a acontecer. Valdivino, como conselheiro tutelar, qual é a análise, né? Não só esse caso, mas casos parecidos. O que, que está acontecendo com a nossa juventude? Olha, Loares, a análise, assim, fria na minha postura, é que devido à pandemia, devido a esse grande isolamento social, pessoas nervosas, passando por dificuldades, até mesmo de alimentos, né? Aí os alunos vão para a escola e ali, de alguma forma, tentam extravasar a sua raiva, a sua necessidade de realmente extravasar a sua raiva, né? Não vê outra alternativa e começa a se esbarbar em portas de escolas. Mas isso não pode acontecer. Nós, de todas as formas, quando a gente identificar esses alunos aí, eles todos vão ser encaminhados, principalmente para um acompanhamento psicossocial, para a gente entender o que pode estar levando a acontecer esse tipo de barbárie. Não é a primeira briga na porta da escola. Inclusive, já tivemos informações que essa semana já aconteceu uma outra briga. Agora, que tipo de punição as pessoas envolvidas nessa briga podem sofrer de acordo com a nossa lei? Bem, os adolescentes podem responder por ato infracional, né? Similar à agressão física, né? Ou até mesmo tentativa de homicídio, já que uma das adolescentes ali estava com um pau. E outra adolescente, posteriormente a esse vídeo, em outro vídeo que eu vi, uma dessas meninas aí pegou uma faca e foi a procura dessa que está com a camisa do Goiás. E aí o rapaz, esse rapaz, inclusive, parabenizar esse rapaz aí, foi o único que tentou impedir essa briga aí. Ele é um professor de capoeira, né, que desenvolve um projeto social ali numa associação de moradores quase em frente à escola. E ele foi o único que interviu nessa briga aí para não acontecer o pior. Uma dessas meninas aí estava com a faca, ele conseguiu desarmar a menina com a faca e aí impediu que acontecesse algo pior, até mesmo morte, né, já que a gente tem acompanhado aí em redes sociais, em grandes jornais, né, Loares? Situações de adolescentes que chegaram a vir a óbito na porta de escola depois de uma briga dessa aí. Agora, o fato de ter uma faca, um pedaço de pau na história, já não está falando de uma simples briga de adolescentes. Poderia resultar num assassinato, né? Poderia resultar em algo muito mais sério, né? Se não tivesse tido a intervenção desse rapaz aí, ó.
esse professor de capoeira ali na região, né? Então poderia ter resultado sim numa tragédia, e por esse motivo tem que chamar sim a atenção de todas as autoridades públicas, chamar a atenção da sociedade, dos profissionais que ali trabalham na escola, para que tenha mais atenção. Nós todos temos que ter mais atenção para que isso não possa acontecer novamente e chegar a acontecer algo bem mais sério. Eu fico pensando, Valdivino, a gente colocar um telão como esse que eu tenho aqui no meu estúdio, colocar essas imagens e colocar esses adolescentes, todos eles, na frente, ó, vocês vão ficar calados, assistam essas imagens. Será, depois que passou o calor da briga, como que seria a reação disso? Gente, ou a gente prepara os nossos jovens para o futuro, ou então nós vamos alimentar isso tudo. Lembrando que você que filma e divulga são menores, são cenas de violência, são incitações à violência, e a gente tem que combater isso, porque uma simples, né, o que parecia ser uma simples briga na porta de escola ou discussão pode resultar num assassinato e numa morte também. Loares, oi, pois não. E só para deixar claro, esse tipo de situação são brigas marcadas, e já agendadas, e aí um filma e posta na rede social, sabe? Para quê? Para generalizar. Os adolescentes nessa faixa etária de idade estão participando disso, eles acham isso bonito, eles acham bonito você mostrar para outros adolescentes praticando esse tipo de barbárie aí na porta das escolas. Isso aí a gente vai coibir e a gente vai trabalhar duro para coibição desse tipo de atitude aí de alunos na porta de escola. Valdivino, muito obrigado aqui pela participação. Eu sou de uma época em que a gente morria de vergonha dos nossos pais tomarem conhecimento de coisas erradas ou não, ou fora dos padrões que a gente praticava. E eu fico pensando na vergonha que o pai e a mãe devem estar sentindo. Agora, só lembrando para você pai, para você mãe e pai desses moleques aí, ó, é o seguinte, a escola, ela oferece conhecimento. Quem tem que educar é pai e mãe. A educação é dentro de casa, né? O pai e mãe, certamente, são crianças que já convivem com violência, ou o pai que normaliza a violência, às vezes até acha normal e acha bonito. Nossa, a minha filha foi lá e ela bateu. Minha filha foi lá. Então, infelizmente, educação é pai e mãe. A escola oferece conhecimento. E quando tudo isso falha, aí tem que entrar as autoridades do Conselho Tutelar. Valdivino, muito obrigado, né? Bom trabalho para vocês.